A expectativa está boa, né? Não fizemos um início bom, mas nas últimas partidas a gente vem se recuperando bem. E a gente acredita que amanhã a gente possa sair com um resultado positivo para poder dar sequência na competição e, com certeza, no jogo de volta, jogando em casa contra a equipe do Náutico, a gente conseguir a classificação. Você vê aqui um time que vem embalado de uma sequência de 9 jogos de invencibilidade e uma vitória contra o principal rival e pela Copa do Nordeste. Até que ponto esse resultado no último jogo dá uma moral a mais para essa partida contra o Altos? Claro, dá uma moral sempre a mais, né? Sempre é bom vencer clássico. Ainda mais na Copa do Nordeste, que a gente estava precisando pontuar. A gente pecou um pouco no início da competição, deixamos escapar alguns pontos. Mas agora a gente tem que recuperar, a gente não tem mais tempo a perder e nem ponto a desperdiçar. Eu acredito que amanhã a gente vai sair daqui com a vitória. E você, como um dos mais experientes desse elenco, como é que tem sido essas conversas justamente para isso? Dentro de uma sequência tão cansativa, a gente pode dizer assim, de viagens e jogos, para o time se manter focado e continuar com essa vontade de buscar o resultado? A gente sabe, né? A competição, apesar de ser Copa do Nordeste, junto com o estadual, Copa do Brasil, mas o Brasil é um país imenso e tem muitas... muito grande em território, mas a gente sabe, a gente conversa, que sabe da qualidade do elenco, sabe do potencial, apesar da gente ter um grupo enxuto. E a gente tem conseguido, né, nas últimas partidas, conseguido um resultado, e eu acredito que a gente vai conseguir muito mais.